Olha, a Polícia Militar dispensou alguns pilotos de paraglider que estavam realizando voo duplo na rampa de voo livre na tarde do último sábado. Além dos pilotos, algumas pessoas que estavam no local promovendo aglomeração foram orientadas a deixar o ponto turístico. Olha só. Bom, a visitação do voo está proibida, a gente sabe disso. Existe um decreto aqui do município por conta da pandemia do novo coronavírus. De acordo com o vice-presidente do Clube de Voo Livre aqui da cidade, o Rinaldo Marcondes, mesmo com o decreto que proíbe a presença de visitantes na rampa, algumas pessoas acabam insistindo e invadem o local. Isso é crime, gente. Vocês estão, né, cometendo um crime contra o município porque há um decreto. Segundo o Rinaldo, os pilotos abordados no último sábado, eles não são habilitados para a prática de voo duplo e também não são associados ao clube. De acordo com a Polícia Militar, as pessoas foram orientadas e deixaram o local. Gente, só para explicar, nada contra quem está assaltando lá. O problema aí, o que está pegando é o seguinte: não existe uma legislação específica, não existe uma lei federal que proíba a pessoa, que façam com que a pessoa, né, tenha ali uma habilitação para assaltar. Então qualquer pessoa pegou um paraglider, ela deu na cabeça, ó, vou saltar, ela vai lá e salta, o problema é dela. Essas pessoas certamente fizeram curso em algum lugar e estão saltando ali. O que nós queremos deixar claro é que não tem nada a ver com o clube, que presta aquele serviço ali, que é um serviço muito bacana. Nada contra as pessoas que lá estavam, só que eles estão indo contra o decreto aqui do município, que é tremendamente complicado nesse momento.